E aí, pessoal, como que vocês estão? Deixa eu ajeitar meu cabelo. Espero que todos vocês estejam bem, fazendo aí, né, as atividades, né, as atividades avaliativas, né, os exercícios que foram encaminhados para vocês. Então, espero que todos estejam conseguindo fazer, tá? Lembrando, né, que é só, acho que é para entregar na quarta-feira, né? O trabalho, essas atividades, né? Então, espero aí que todos estejam conseguindo fazer. Bom, vamos, né, dar continuidade à atividade que foi mandada para casa na semana passada, corrigir, né, os exercícios das páginas, né, do conteúdo que a gente deu na semana passada. Então, a gente vai corrigir, né, essas atividades e dar continuidade ao nosso conteúdo, tá ok? A gente parou na letra C da página 19 e vamos, né, para a página 20 corrigir aí o restante das atividades. Peguem o livro de vocês e abram na página 20, tá? Dá um tempinho aí, esperar um tempinho para todo mundo, né, buscar aí, pra gente dar prosseguimento, ok? Vamos lá, página 20, letra D. A tela B, né, aquela de Botticelli e tudo mais, ao dialogar com a tela de Botticelli, apresenta um novo sentido. Observe o personagem que foi inserido na posição de Vênus e explique qual é o seu sentido. Bom, a imagem B é essa do robô, né? Vênus, né, saindo da concha, né, como uma mulher robô, né? E a pintura faz ali uma referência ao nascimento da era dominada ali pelas máquinas, né, da tecnologia e tudo mais, ou aparelhos eletroeletrônicos. Então, né, o sentido ali daquela imagem foi referente a isso, né? Que ao colocar na posição de Vênus saindo da concha, a imagem de uma mulher robô, né? A pintura faz uma referência ao nascimento da era dominada pelas máquinas ou aparelhos eletroeletrônicos. É a resposta que tá aí na letra D, ó. Show? Então, eu vou repetir aí, né? Se não deu tempo, se vocês não conseguiram visualizar a letra D, eu vou ditar. Ao colocar vírgula na posição de Vênus saindo da concha, vírgula, a imagem de uma mulher robô. A imagem de uma mulher robô, vírgula. A pintura faz uma referência. A pintura faz uma referência ao nascimento da era dominada. Ao nascimento da era dominada pelas máquinas ou aparelhos eletroeletrônicos. Ponto. Segunda questão. A capa da revista da Turma da Mônica, reproduzida abaixo, estabelece uma intertextualidade com o cartaz do filme. Observe as imagens. Bom, na imagem aí, né, da Mônica e Cebolinha, né, fazendo par romântico. Imagina, gente, né, os dois no cibico. Acabou aqui, né, na revistinha, os dois fazendo aí par romântico do filme, né, fazendo referência aí, né, ao filme do Titanic,
né? O papel ali com a ilustração da Mônica, lembrando a cena, né, com o Leonardo DiCaprio e a Kate Winslet, né, no navio, né? Aí eles, né, fizeram essa intertextualidade aí, né, com a Mônica e o Cebolinha, que eu achei muito bacana. Gostei muito. Letra A. Para que o diálogo entre esses dois textos ocorresse, foi necessário que o autor da capa da revista de HQ incorporasse alguns elementos do filme. Observe novamente o cartaz e identifique os elementos incorporados. Bom, a gente pode ver ali, né, os personagens, a Mônica e o Cebolinha, como eu falei, né, fazendo um par romântico, né, como referência do filme Titanic, né? A Mônica ali no papel da Kate Winslet, que era a Rose, né? E o Cebolinha como Leonardo DiCaprio, que era o Jack, né? E os dois estão, né, na capa igual ali, igual não, né, com os elementos parecidos, né, do filme do Titanic, na capa do filme do Titanic, né, que se refere ao título do filme, né? Titônica, né, Titanic. Então, tem como ilustração aí, né, esses elementos, né, parecidos, né, que fazem referência, né, ao filme do Titanic. Então, vamos lá. A resposta é essa da letra A, mas eu vou ditar para vocês, tá, da maneira mais assim, né? Os personagens Mônica e Cebolinha. Os personagens Mônica e Cebolinha. Vocês podem observar, pessoal, ó, que é a turma da. O desenho, né, da turma da Mônica, né, fez essa intertextualidade através de imagens, né, relacionadas aí ao filme do Titanic, né? Eles pegaram o filme, né, e reproduziram, né, de maneira, né, humorística, né, a história, né, o filme, a capa ali do Titanic. A intertextualidade, ela te dá a liberdade de fazer isso, né, que é a interação ali, né, de uma imagem que você usa como referência ou de algum texto, né, e faz a sua, né, elaboração ali da forma como você achar melhor, tá? Então, vamos lá. Os personagens Mônica e Cebolinha, fazendo o par romântico do filme, fazendo o par romântico do filme, tem até o navio, né? Como referência também, né? Além deles dois, o título também. O navio, que também é parecido. Vírgula. O título da revista Titônica, lá é Titanic. O título da revista, vírgula, que se refere ao título do filme, que se refere ao título do filme, vírgula. O papel com a ilustração. O papel com a ilustração da Mônica lembrando. Da Mônica lembrando a cena que o personagem. A cena que o personagem de Leonardo DiCaprio faz com Kate Winslet. Pô. Letra B. Quando se estabelece uma intertextualidade, é comum incorporar alguns elementos e atribuir a eles um novo sentido. Foi, né, o caso que aconteceu aí, tanto, né, da turma da Mônica, né, que fez essa ilustração, quanto também, né, as imagens, né, as fotografias do quadro do Botticelli, tá?
Quais elementos ganharam um novo sentido na capa da revista? Então, o que não tem de sentidos novos? O que não tem de sentido, né, em um, mas que tem no outro, que fez referência ali, foi o título Titônica, né? Que foi a junção de Titanic com Mônica, para se referir ao filme Titanic. Então, foi... né, essa situação ali, né, esse elemento novo ali, dando sentido à capa da revista, o título Titônica. Então a resposta é essa, o título Titônica, abro parênteses, junção de Titanic mais Mônica, fecha parênteses, para se referir, ao filme Titanic. Então, esse aí foi o elemento que ganhou um novo sentido ali na capa da revista. Tá bom? Letra C. Tá meio escurinho aí, mas eu vou digitar para vocês, tá? Só para vocês terem noção de onde a gente tá. Com base nas questões anteriores, é possível afirmar que a intertextualidade é explícita, como a gente falou, né, na semana passada, ou seja, que há uma referência direta, né, ao outro texto, né, ou a implícita, que é, né, quando o leitor deve inferir, né, por meio de conhecimentos prévios, da imaginação ali, que um texto, né, dialoga com o outro. Então, nós podemos ali, né, relacionar o texto, né, da Mônica, né, com o Titanic, a gente pode ali classificar como uma intertextualidade explícita. Tá? Por conta, né, dos próprios elementos ali, né, envolvidos, né, na capa, né, como os personagens, o título, o local, né, que já dá pra gente indicar ali que faz referência a outro texto, tá? Que no caso foi, né, a imagem. Então a resposta da C é essa. Trata-se de uma intertextualidade, explícita, vírgula, pois os próprios elementos como personagens, vírgula, título e local, vírgula, já indicam a referência ao outro texto. Então, essa foi a resposta, né, da letra C. Terceira questão.